aqui, sejam muito bem-vindos, gente, a mais um episódio de Colheita Feliz. Seria mais básico, então olha só, deixa o like, é muito importante. Se você é novo aqui, se inscreve no canal, ativa o sininho pra você poder mais um vídeo. Fechou? Estou aqui com o Gustavo Gaganeira e o Pedro. E eu tô tomando banho. E o Pedro Perebeta, yeah! Tem olha aqui, bem? Guilherme, ah. Eu tô com medo. Medo de quê? Fica a boca cheia. A gente não vai sair daqui. Vai sim, eu tenho um negócio pra te sair. É teatro? Que isso, cão? Quem tá morrendo? Ih, é o porco! Que é o... Ô, Pedro, para aí de falar da sua língua. Fala da olha nossa. Aqui, hein? Eu, hein? A língua do Gustavo aqui. Ó! Oh. Ah, eu... Ué, como é que ele saiu daqui? Ele tava aqui dentro do último episódio, não tava, não? Fazenda Feliz, galera. Olha o abacate ali. Planta ele. Nossa, o guarda não mudou de roupa, hein? É a primeira colheita da série, família. Ele tem quantos irmãos, ai, hein? Gente! Não, tem bastante irmãos, gente! Nossa, estou aí a tempo. Nossa, que bom. Vocês não saíram, vocês me abandonaram. Vocês não têm muita escolha, mas... Né? Não dá, velho. Vocês estão aqui. Não véio. Dá. Ui. Não dá? Ah, check eu! Olha okay. Aqui! Olha não aqui! É inquebrável, Pedro. Que errado. Ô, gente. Mas, ô, Pedro. Faz um favor, quebra aqui e coloca aqui. Ô, Pedro. Eu, obrigado, Gustavo. Eu, Gustavo, quero te dar parabéns. Parabéns. Oh. Vamos lá, deixa eu vir vamos aqui lá. Colocar aqui. Deixa eu ver aqui. Aí, aproveitar que você tá comendo hoje. Parabéns pra você. Né? Deixa de ser chato. Por quê? Não é essa foto não, cara de cão. Tá, querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Ai, graças a Deus. Dia do gordo, aê! Parabéns para você, como é que vai essa data. Parabéns. Calma aí, calma aí. Ah, não, achei graça. Nossa, que... Nossa, que... Mas, ô, Pedro, chega aí. Chega aí, velho. Pode comer. Cheguei. Comer pão aí. Eu tô querendo comer, porque você não deixa... Chama o avocado. Lá pra quê? Pro lado de lá, ó. Distrai ele. Eu tô tendo infarto! Que isso? Realista. Eu tô médico. Ô, médico, ajuda lá, ô. Ajuda lá. Não. Ei, Gustavo, não, aqui não, Gustavo. Aqui não. Gustavo, aqui, ó. Faz isso aqui, ó. Entendeu, véi? Entendeu? Pra mim aqui, galera. Feitão. Tão indo, peraí. Tamo indo, véi. Tão chegando. Corre! É fugiu, véi! Aê! Tem carne. Tamo aí. Tiver de comida. Gosta aí. Já tá até comendo. Que foi o cara de cão? Aê, fugiu, família. Ô, Pedro, você viu como ela fugiu? Nossa, incrivelmente, pareceu aquele celular aqui, ó. Impossível. Aqui, ó. Pera aí, fecha aí. Aqui, ó. Mano, que você foi isso? Magic. Você fez isso? Aqui, ó, família, ó. Fecha. Fecha. Ai, errei, agora. Ai, agora tá dando. Aí, véi. Que isso, menino? É o sofá, é o sofá. Vai, sofá. Aperta shift, aperta pro lado, velho. Olha aí. Não, mas aí é na porta, Pedro. Shift lado. Aê, yeah, velho, isso, galera. Isso aí é uma descoberta. Maravilhosa. Aproveitando que agora a gente tá livre, né, gente? Vamos lá, porque... Aproveitando, vou quebrar o vidro, né? Quebrou o vidro, não. Mano, para! Não foi eu, não! Dá aqui! Dá! Se você não dá, eu vou... Vamos no pé! Tá feio! Deixa eu vir aqui. Oi! Não! Ai, Pedro! Seu ilegal, velho! Ah, que pena! Você não nasce mais nesse mundo. É mesmo? Eu sou um pouco. Ai. Mais... Vou continuar. Ó, menino. Ó, tem um ali que até. Caiu. Ele desistiu da vida. Ele falou, vambora, velho. Enquanto eles brigam ali, gente, eu vou colocar vocês que apareceram hoje. Último episódio, diminuiu as plaquinhas, agora elas voltou? Sim! Mas não é que deu nada errado, não, tá, gente? É porque é normal assim mesmo. Tá?
De novo? Leonardo. Ô, Pedro! Eu? Vai ler. Vai ler aí. Ai, eu! O quê? Quer brincar? Menino, mas só... por que que viola, Alex? Ai, parei de usar, cansei, tem que comer. Ah, eu também cansei, vamos ficar amigos aqui. Nossa, cara, tem 10 corpos meus aqui no chão. Gustavo, lê pra mim, então. Eu vou ler. Lê o quê? As fracas ali. Ô, Pedro, você come, hein? Ó. Oh. Se comer muito, vai tomar outro creme, hein, Pedro? É, não pode não. Fica comendo vídeos outros aí. Ainda vai ter que pôr a foto de você comendo. Tá quebrando o negócio que não é pra quebrar, eu? Não, é pra ler, menino. Eu tô sem bloco. Moral, Pedro! Você quebrou! Não, todo mundo viu. Eu vi, ô. Moral, o Pedro é muito chato, Gui. Eu dei aqui pra fazer mais. Ah, tem que ter craft table, não, não tem craft table. Quebrando tudo os negócios. Não precisa de craft table, table, não, ô. Ah, não, coloca aqui, ó. Aí, qual que é o nome aí? Ensino. Na moral, vocês favela, hein? Não, o Pedro favela. Fica roubando não, a identidade. Nem vi você quebrando! Não! Tá, é Leonardo Xavier Silva, Gustavo Abreu Rebelo. Ué, de novo? Menino, não. Como é que tu tá lendo? Gustavo Abreu Rebelo, Lu2S PT. Ô, Chunk, o que você tá lendo? O que você tá lendo? Como que eu tô lendo? Ah, F5, nós é assim. Ai, ai, ai. Ai, vai embora. Ah, não. Morri de tão engraçado. Engraçado, galera. Ô, gente. Vamos literalmente morrer, então, Gu, vai. Ai, deixa ele na vila. Ô, oh, eu fui preso, cadê minha namorada, família? Porque eu não lembro onde que ela tava. Cadê? Tá gostoso. Tá gostoso? Eu esperei o Gu falar, mas eu tô com a boca cheia. Tá gostoso do pão aí? Ô, na moral, dá pra parar de me matar aí, ô, vaca nojenta. Mata ele. Você quer tomar... Vai tomar... Ué, família, sumiu? Eu vou dar aqui! Quem faz o que quer, recebe o que não quer, ó. Sumiu, gente? Quem tirou? Ah, sumiu! Ah, que talvez triste. Eu tenha assistido outro episódio e vi onde ele colocou a placa. Consegui, ele. Cara, pô, meu. Não! Tá ele! Mata não, ele! Cadê? Tá ele! Ah, que pedido é uma ordem. Pedido é uma ordem. Aí. Gente, fala de matar. Quem que eu namorei, gente, que eu não sei? Menino, foram tantas. Ah, isso aqui é pecado, não pode. Nossa, que risada maligna, Pedrão. É? Até parece que eu faço gol errado. Quem que era, véi? Calma aí, menino, vamos achar aqui. Pra cá, Gui. Aqui! Cadê? Aqui. Cadê? Cadê você? Aqui, me sai, cadê você? Cadê o Pedro? Não é, Pedro? Oxi, onde? Aqui, aqui, menino, ó. Aqui, ó. Era aqui, ó. Essa aqui? Ah, era mesmo. Essa aqui é minha. Pescadora? Não é não, doido. Olha, não, essa aqui, ó. A minha já tem coração. Ai, gente, não sei nem qual que é. Essa aqui é minha, essa aqui é minha. É uma loirinha, aí, não foi? Sobrou Velotrol, só pra você. Tem gosto de torta de abóbora. Ai, gostei. Tem gosto de pão, não tem não? Ô, Guilherme, deixa eu te perguntar, pode convidar pra casa já? É, pode, mas o Pedro não tá com gosto de pão, não? Fala que ela tá escutando o gosto errado aí. Eu acho que eu levei ela pra casa. Vambora. Bem lembrado, véi. Acho que eu levei ela pra casa. Ô, Pedro, você tá com careta aí? Preguiça da volta? O Gu tá... Não, o Gu, na moral. Ô, Guilherme, o Gu não deixa eu namorar nessa série. Por quê? Uh-huh. Ele fica soltando a minha namorada pra seguir ele. Mas... Nem mexi com essa namorada, nem vi essa... Minha primeira namorada tá no deserto aí, não é? Ah, o problema é dela, se ela gosta de Saara. Na moral, gente, o Gu colocou pra seguir, deu o barraquinho e tá parada lá no spawn. Assim, eu acho que não tivesse sido. Na moral. Vai, aí. Ô, oh, cadê o Gui? Aí, velho, fora. Ô, oh, cadê meus itens? Na Elgo me deu clear. Ah, eu tô morrendo de fome aqui. Nossa, eles chegaram primeiro que nós na casa ainda. Ô, gente, tira essas fotos minhas aqui do meu quarto. De que é isso aqui, véi? Nossa, ô, Guilherme, me ajuda aí. Tira essas fotos minhas aqui do meu quarto. Ah, menina, isso aí é mais difícil. Ah, eu
todo mundo tá me matando, ela tá aqui. Aqui, Pedro, tá aqui, ó. Tá aqui, vem cá. Cadê minha namorada, velho? Tá aqui, velho. É essa? Ah, é essa? Nossa, é essa que é minha, menino! Olha ah, aqui! Ah, desculpa! Eu não tentei beijar. Não tentei. Eu também não. Ô, Pedro. Atravessando essa janela por aí, lugar invisível. Tá, placa. Então quer dizer que ele fez voando? Não sei. Como você fez, menino? Conta pra nós. Vai voar também! Mano, tô com meio coração. Terremoto! Bum! Vamos ver aqui. Ah, só tinha prismarine, velho. Tinha nada de bom. Ô, Pedro. Tá mais ou menos tipo... Ai, ai. Aqui, ó. Aqui, velho. Falei? Peraí, ele colocou bloco invisível? Ele tava no criativo, Guilherme? O que foi, Pedro? Que bloco invisível aqui? Mano, é estratégia, Pedrão. Foi o Mapa Mega que colocou isso aqui, não foi eu. Gente, mas vocês são chatos, hein? Ele colocou o bloco invisível aqui, hein? E aí, Guilherme? Não, ele é muito criativo, namora. Ô, Guilherme! Só fica caindo os combos. Vou parar de brigar? Vamos ver, quebra a placa aí pra mim lá. Olha aqui, olha, tá aí. Vai ver a escada, ele fez uma escada, menino. Vai subir na escada. Oi. Eu acho que acabou a escada. Aí, ô, cão. Mano, não sei onde tá não, Pedro. Sinceramente, a gente que enfiou isso não. Mano, olha, acho que tá pra caramba. Opa! Opa! Pra caramba, ué. Ó, eu tô aqui no topo, que eu acho que consegui chegar. Não entra mais nesse mundo. Cadê? Esquilo Gui, esquilo... Olha aqui. O que tu falou? Consegui, velho! Eu sou bom, velho! Que é, velho? Caraca, mas... Vai! Que é, velho? Que é, não, que você fez isso? Não, não aguento mais. Não, agora você vai ficar aí. Ai, dá carne pra ela. Aí, véi. Obrigado. Aí parei, cansei. Me dá comida, toma. Carne de você. Carne de você. Gente, achei minha namorada. Pronto, missão cumprida. Ela tá de bem comigo. Ela não queria beijar, não, mas eu dei uma carne e ela gostou, entendeu? Uhum. Nossa, vocês estão muito chatos hoje, viu? É o Mumu, é o Mumu. Você não percebe, né? Não, hoje eles estão brigando. O que eu vou fazer pra vocês se fazer as pazes? Dá ideia, Gustavo. Dá um quartinho e bota o Pedro lá fechado. Achei. Pode ser? Ah, ele achou. Mas é dois, Pedro. Não, uma já tá excluída já. Eu quebrei outra, sei que... Sou burro, velho. Mãe, tem corpo eu aqui, Eu sou falar, o Guilherme. Você olha aqui, pode... de que é isso aqui? Você não pode deixar... O corpo da Mumu tá cheio, olha ela aqui também. Nossa, tem uma... Nossa, tem uma grama. Foi o cocô dela aí, cagou de manhã. Gente, palhaçada é vocês aí hoje. Só obrigado, não quero saber. A gente mais no próximo episódio. Ô, Guilherme! O que é? Aqui. Ele me deu clear. É verdade. Você me matou com meus itens. Ele colocou bloco invisível no game mod. Quem deveria fazer com isso? Comenta, consegui uma televisão de plasma gigante aqui, isso aqui é o bom. Agora eu quero saber, agora, gente, comenta aí qual vai ser a punição do Gustavo por ter feito essa raga tudo errado aí. Eu vou sair dessa série, não quero mais. Você vai me punir? Próximo episódio eu vou gravar sozinho, então, gente. Mas é isso, gente, tchau. Adorei a ideia. Deixa o like. Tá escutando? Oh, tá gravando? Vídeo novo!